O clipe dessa música, pronto, falei, mó sucesso, tá bombando na internet. Poucas semanas o clipe já tava batendo mais de 3 milhões de acessos. E obviamente, a gente sabe que esse sucesso é porque você é um cabra sarado, você é um cabra bonito, bem vestido. Mas a gente detectou uma coisa no clipe. Sabe o que que é? É o bom e velho barraco. É, tem, o barraco. Tem barraco clipe. Nesse clipe, não tem, não? Pelo amor de Deus, que eu tomei de tapa na fuça da Juque Nusti. É, é. Ó, vocês estão vendo as imagens do clipe, a atriz, a Juque Nusti, ela quebra celular, ela grita, discute, rasga as roupas. Opa, cara, rapaz. O pior de tudo é que na hora que eu tava gravando, teve cenas que eu comecei a achar que ela era minha mulher mesmo. Quase que eu beijei ela, falei, me perdoa, vou voltar pra casa. É, né? Porque envolve, né? Tá louco, cara. Tá, eu sei, mas é uma maluquice. E aí, depois acabou ela tacando fogo no seu carro. Meteu fogo no carro. Deus me livre de uma mulher dessa, hein? Pelo que prejuízo, Deus. Rapaz. Alguma vez você já passou por uma situação como essa? Já tomei surra de mulher demais. Teve uma cena minha, vou te contar. Teve uma cena minha que eu marquei com uma menina. Eu morava lá numa cidade chamada Joatuba, região metropolitana de Belo Horizonte. Ah, eu lembro. E eu marquei com ela de ir na casa dela. Era mais ou menos umas 6 horas da tarde, encontrei com ela e falei, olha. Ela falou pra mim, ó, mais ou menos 11 horas a minha mãe dorme, eu vou deixar a janela aberta e você chega e entra. Só que quando eu cheguei, e a casa dela era já assim, é um trampo, hein? Tinha uma cerca, tinha um barranco, em cima do barranco tinha uma cerca e a casa dela ficava mais em cima. Rapaz, então você imagina a dificuldade que era. E eu tinha uma caminhonete. Eu tinha uma caminhonete velha, eu parei essa caminhonete, subi no barranco, subi na cerca e tinha duas janelas abertas. Só que uma tava muito aberta e a outra tava entreaberta, assim, uhum. Um pouquinho, assim. Aí, pensei, é a que tá mais aberta, né? Porque ela tá te esperando. É, ela tá me esperando. Eu cheguei e entrei. Leon, quando eu cheguei e pulei, que eu pulei a janela, eu caí no braço da mãe dela. Não acredito, você tá falando sério? Só quando a mulher parecia que tava me esperando, ela já me pegou, assim, socorro, enxenerada na cara e taf, e eu tentei voltar. Sério, cara? Que história é essa? Leon, a minha camisa rasgou toda, unhada na cara, chinelada. Eu tentava subir na janela, quando eu chegava na janela, ela me pegava de novo e trazia de novo, e chinelada na cara. Resumindo, meu amigo, eu pulei da janela, em não em cima da cerca, eu pulei em cima da carroceria da caminhonete, direto. Todo lascado. Caraca, você é guerreiro, hein, filho? Você é guerreiro. Agora eu vou te fazer uma pergunta. Será que qualquer pessoa, meu Deus, nasce com o poder do barraco? O que vocês acham, meninas? As mulheres têm o poder do barraco ou não? Os homens têm o poder do barraco? Os homens não. Olha, será que o barraco tá no sangue do ser humano? Será? É isso que a gente vai descobrir hoje aqui no Legendários. Porque vai ter barraco no Legendário, senhoras e senhores. Vamos! Essa vai ser a primeira demonstração de barraco da TV brasileira. Não é a primeira, né? Já tivemos muitos programas de barraco, mas vai ser a primeira do Legendários. Tá tudo preparado no nosso outro estúdio, em homenagem ao seu clipe, ó. Cadê? Mostra as imagens aí que a gente tá no outro estúdio. Olha lá que beleza. Quem é que tá ali? É a Lua? Sou eu. Lua Blanco já está ali preparada. Lua, muito bom estar de volta aqui, Mion. Muito obrigado por você ter vindo. Vai quebrar tudo. Vou ter que contracenar com ela? É, não, você vai. Tem que ter cena de beijo. Olha quem tá ali, Juliana Salilomba. É a Suzana Vieira do Legendários. São suas mulheres essas, rapaz. Vai ter barraco com todas essas aí, ó. Camila Ucas. E aí, Mion, tudo bem? A maior barraqueira do YouTube. Vou botar pra quebrar, viu? Vai pôr pra quebrar, Camila? Vou jogar as cartas na mesa. Essa menina, ela ficou famosa no YouTube porque ela faz um barraco, filho. Tem vários vídeos. Os barracos dela dão mais de 1 milhão de visualização no YouTube, você tá perdido. E olha só, não sei se você reparou, mas a produção preparou ali, no outro estúdio ali, cada uma pertence a um ambiente. Cada uma tem uma história de vida e um romance diferente com você, né? Mas o que elas não esperavam, Eduardo Costa, é que você ia terminar o relacionamento com ela. Ah, mulher! Ah, vai terminar o relacionamento. E quando isso acontecer, é hora da ação. É hora pra encher o peito e dar o maior barraco da vida. Afinal de contas, gente, eu tô falando agora com a Lua, com a Juju Salilomba, a Suzana Vieira e com a Camila Ucas, hein? Meninas, presta atenção. O Eduardo Costa largou vocês. Deixa eu ver a cara delas, eu quero ver elas tristes. Bem, o Eduardo Costa largou você, Lua. Não tem mais passeio de helicóptero. Bem feito. Não tem mais jatinho. Juju Salimene não tem mais ficar vendendo cabeça de gado de 1 milhão de dólares. Não tem mais malhação pelo mundo inteiro. Camila, acabou a mordomia. Não tem mais uva sem caroço, não tem minigolfe. Não tem mais sapato chique, não tem mais nada.
Acabou tudo! E agora elas vão ficar bravas, filho. Agora lascou. Agora eu quero ver, senhoras e senhores, nós vamos montar o melhor... A gente vai ver qual vai ser o melhor barraco aqui do Legendários. Então é o seguinte, Blade, traz pra cá o telefone. O primeiro vai ser com a Lua. Lua Blanco, tá. Você vai acabar com ela pelo telefone. Então, ó, Lua, você vai estar feliz, tá? É um dia legal aí na casa de vocês, na casa que vocês dividem. Ela é a mulher simples, tá vendo só? Ela é a mulher brasileira, a mulher do povo, a mulher simples. Verdade. E ela é sua mulher. Então você tá feliz aí, Lua, e aí depois do telefonema, o bicho vai pegar, tá? É o barraco no Legendários, agora vai. Você agora é ator, ó. Você é ator dos anos 80. Olha o telefone que te arrumaram, rapaz. O telefone já era sem fio. Vamos lá. Ah, esse é... Então, ó, eu sou o diretor, hein? 3, 2, 1, ação! Primeira cena de barraco, ó. Tá chamando o telefone, Lua. Tá chamando, tem que correr pra atender. Ó, tá pregando a calcinha no varal. Varal dentro de casa? Alô? Alô, tudo bem? Oi. Então, quero que você me desculpe ligar essa hora, mas eu preciso resolver isso de uma vez por todas com você. Pra te falar a verdade, eu não aguento mais o seu ciúme, sabe? Você precisa entender que as minhas fãs, elas são loucas por mim, mas são as minhas. Elas são loucas por mim, elas são a minha vida. E eu tenho muito amor por elas, entendeu? E eu jamais vou trocar as minhas fãs por você. Pronto. E pronto. Falei. Pronto, falei. Desliga o telefone na cara dela, Eduardo. E agora é a hora do barraco, olha lá. Olha a Lua, ela tá sentindo, ela tá tremendo, gente. Agora ela tá sentindo as palavras caírem. A realidade tá entrando dentro dela. Ih, meu Deus, já foi. Nossa! Opa! Ah! Meu Deus! Olha o que você fez, Eduardo. Ih, seu porta-retrato. Nossa! Olha o pôster! Olha o seu pôster! A mulher... Nossa, TV! Isso! Tá louco! Se aparecer de novo na minha frente... Eu vou arrancar esse bronzeado com a unha. Tá louco! O final foi tenso, uma salva de palmas pra Lua Blanco. A Lua não vai sair mais do personagem agora. Agora bateu a raiva de verdade. Olha que cena, que cena. Ô Lua, vem pra cá pro palco. Vem aqui pro palco. Muita raiva agora. Eu sei, mas chega aqui, calma, pelo amor de Deus. Vai. Quebrou o salto, a Lua. O que você achou do barraco dela? Rapaz, mas quebrou até a TV. Rapaz, eu não tenho medo de mulher, eu tenho pânico. É mesmo? Mulher quando fica brava, elas... Mulher não... quando fica brava, sai de baixo. Nossa senhora. Você, nos seus relacionamentos, você é o cara comportadinho, obedece, ou você que dá as cartas? Rapaz, dizem que os homens mandam no mundo, mas as mulheres mandam nos homens. Ah, mulher! É uma boa frase essa, hein? Essa é uma boa frase, eu gostei dessa frase. Essa frase é de quem tem experiência, né? É verdade. E olha quem tá aqui, uma salva de palmas pra Lua Blanco. Calma. Você ficou muito brava. Segura. Segura, ela vai pra cima. Dá um beijo aqui, adorei. Obrigado por ter vindo, obrigado por ter você, participado do nosso barraco. Obrigada. Lua, você é ciumenta? Não, assim, nesse nível. Já não. Tinha feito uma coisa dessa assim não, na vida gente, real? Não, gente, não. Nunca? Não, nunca mulheres têm que se conter um pouco mais. Nunca rasgou uma fotinho assim? Já. Não com ciúme, já. E é raiva. Eu sou uma pessoa muito raivosa na vida. As minhas fãs estão aí, não me deixam mentir. Eu sou uma pessoa raivosa na vida. Eu tenho uma personalidade forte. Você eu chego, eu falo, eu sou intensa. Isso, é uma mas não por bonita, ciúmes, né? É por falar na minha cara. Que é isso? Eu tô com medo dela. Você vai ouvir. Ó, uma salva de palmas pra Lua e eu vou te falar, você volta daqui a pouco pro programa, tá? Daqui a pouco eu tô aqui com o Mika. Isso, daqui a pouco vai ter um reencontro de Rebelde aqui no palco do Legendários. Prazer, a Lua e o Mika Borges jogando exame de vista especial. Tamo aí. Até daqui a pouquinho. Tá, tá bom, olha, valeu. Tô com medo dela, pelo amor de Deus, rapaz. Você vê toda magrinha, né? Vozinha doce. Quebrou tudo ali, rapaz. E agora... Meu Deus. Nós vamos pro próximo, hein? Meu Deus. É ela. A primeira dama da teledramaturgia brasileira. Deus. Mais conhecida como Suzana Vieira. Mas aqui na Record, ela usa a alcunha de Juliana Salimene. Cadê ela? Juju Salilomba.
Oi. Você tá me ouvindo? Sim, tô ouvindo. Ó, vamos pro próximo cenário. A gente tá muito chique, cara. Olha isso, é REC 9. É de um cenário indo pra outro cenário. Olha. Juju, você é que tipo de mulher? Eu sou mulher rica e fina. Rica e fina? Sim. Mas mulher rica faz barraco? Faz, muito mais. Ah, é? Você que agora que você é rica, você ainda faz os barracos? Eu não faço, sim, à toa. Mas caso precise, eu faço sim. Vou te falar uma coisa, viu? Essa aí é grande. Se essa aí for dar um chute em você, rapaz... Se segura. Sai de baixo. Uma das pernas dela é meu corpo inteiro, olha o tamanho. É grande. Ô, Juju Salimene, você tá preparada pra botar a barraqueira pra fora de você? Preparada. Preparado, Edu? Muito agora preparado. Vai ser pelo celular, hein? Vai ser pelo celular agora, pode ficar aqui na sua posição. Juju vai estar na posição dela. Essa é a segunda cena do barraco, hein? Quando eu falar ação, tá? Juliana, pega aí, prepara. Juliana, você tá feliz, você tá normal, você tá rica, tá tomando um champanhe, tá fazendo coisa de gente rica, tá? Que fica olhando pra cima e esperando o tempo passar. Câmera. Luz. Direção, Eduardo Costa, tá escrito ali, você até é diretor, rapaz. Ação! Ai, meu amorzinho. Que saudade. Vai tocar o celular dela, ó. Ai, eu acho que ele tá me ligando. Será que vai demorar? Oh, ela ficou feliz que tocou o celular. Gente rica fica feliz com qualquer coisa. Que é ele? É ele. Vai, Edu. Agora. Ei, Ju. Eu tô aqui pra te falar uma coisa que há muito tempo eu tô querendo te falar. É que eu não suporto mais esse relacionamento. Não está mais dando certo. Eu estou indo embora, mas pode ficar com os presentes que eu te dei. Pode ficar com tudo que eu deixei. Eu não quero mais nada de você. Um beijo. Pronto. Falei. E agora? Agora ela vai... Não quer mais nada de mim? De mim? Safado! Sem vergonha! Eu vou acabar com você quando eu te encontrar! Meu Deus! Mas o que é isso? Eu vou acabar com você! Você não pode fazer isso comigo! Comigo! Não pode fazer isso comigo! Não pode! Ninguém me dá fora! Ninguém me dá fora! Ah, essa aqui é a sua cachaça? Aqui, ó! A sua cachaça! Você só quer saber de cachaça, de mulher, safado, cachorro sem vergonha! Eu não quero saber dessas coisas! Eu não quero saber de nada disso! Eu não quero sua casa! Eu não quero nada disso! Eu não quero seus presentes! Eu não quero nada! Nossa, eu vou acabar com isso! Eu vou acabar com a sua casa toda! Olha o choro! Olha a Suzana, ó! Eu tenho certeza que isso é coisa daquele Leonardo e da cachaça! Vem salva de palmas pra Suzana Vieira! Ainda sobrou pro Leonardo! Muito bom texto, Juliana. Sobrou pro Leonardo. Suzana Vieira, vem pra cá pro estúdio, vem. Vem rapaz, pra cá até pro estúdio. O Leonardo vai apanhar quando chegar aqui agora. Caramba, viu? Meu Juju foi bem demais. Mas ela me surpreendeu. Foi muito bem ela. Cara, o que deve ser difícil pro Felipe Franco, pro marido dela, é que você viu que logo no comecinho, ela tacou o celular na parede e derrubou um quadro. Ela tacou o celular e derrubou o quadro inteiro. Você tem noção da força dessa mulher, gente? Pelo amor de Deus. E ela quebrou as garrafas da Record. O soco da Juju Salimene é pior que um coice daquelas éguas que eu tenho em casa. Você tá de brincadeira. Tô te falando sério. E lá vem ela. Uma salva de palmas pra Suzana Vieira. Suzana Vieira, você mandou bem demais. Você viu? Caraca. É isso que acontece com quem termina comigo. Alguém já terminou com você alguma vez na sua vida, Juliana? Já, levei sério? Fora a vida toda. É mesmo? As pessoas jantam o filé bom e depois enjoam e jogam fora? Só o Felipe que me quis. É mesmo? É, o Felipe é guerreiro, né? É verdade. Agora, você é maluco, você quebrou as garrafas da Record. Quem que vai pagar isso? Eu joguei o celular na parede e caiu o quadro. A gente reparou. Caiu o quadro. Os porta-retratos, você é maluca. É, lógico, quebrei tudo. Não falou que olha o estrago que você fez. Olha como é que tá o seu cenáriozinho. Meu Deus. Juliana, você é um furacão. Pô, viu, amor? É isso que vai acontecer, viu? É recado pro Felipe? E ela foi bem como atriz, viu? Ela arrebentou. Foi bem como atriz. No final teve um choro. Me manda pro REC 9. Uma salva de palmas pra Juju. E ó, você fica com a gente até o fim do programa, tá bom? É, eu trabalho aqui. Tá? Só que vai mudar de roupa que a gente quer ver bacon. Tá. E agora, Edu. Meu Deus. Essa menina, olha, ela é conhecida... Por causa do barraco. Meu Deus. Já Camila Uckers, o vídeo que fez ela estourar na internet foi de um barraco. E ela gosta da parada. Camila, tá me ouvindo? Aí, tá perigo! Aí? Tô ouvindo sim, meu bem. Ela é pequenininha, né? Você tá vendo? Mas ela tem uma fúria. Camila, você é qual mulher? Qual o seu cenário? Ai, meu cenário da cozinha, da fazendeira.
E eu vou quebrar geral aqui, porque eu tô de raiva já. Mas ele nem te deu notícia nenhuma ainda. Vou quebrar geral, vou jogar as cartas na mesa. Mas eu não fiz nada ainda, gente. Já tá querendo bater em mim. Ela já tá no veneno. Mulher assim, rapaz. Ela pressente. Já tô olhando aqui, olha, 43. A mulher é pressente quando você tá prestes a fazer uma besteira, rapaz. Segura. Camila, antes de você começar o seu barraco, conta pro pessoal de casa, você começou com essa história de internet, a fazer os seus vídeos, que hoje são um tremendo sucesso, tem milhares e milhares de acessos. Por quê? Na verdade, Mion, o meu primeiro vídeo eu gravei em 2010, falando muito mal de um site bastante famoso no Brasil, por conta que eles erraram o nome da banda RBD, que é a banda rebelde, que eu gosto muito. E eu fiquei indignada e falei que o erro do site foi uma safadeza oculta. Aí esculhambei, os jornalistas esculhambei todo mundo, e o vídeo deu 1 milhão de acessos em uma semana. Só de barraco. Com a safadeza oculta? Foi uma safadeza oculta. Ela lançou esse termo, a safadeza oculta. Aí foi geral. Esse é um termo profundo, não é não, Gugu? É muito profundo, eu me emociono muito. Essa mulher, ela precisa de conselhos, ela precisa de muito amor e carinho, não precisa de barraco. Não, o que ela precisa é de barraco, ela vai mostrar, ela gosta de barraco, não é não, Camila? Meu Você Deus. Gosta de quebrar tudo, não gosta? Que medo. Gosto sim, eu estou preparada para quebrar geral aqui. Não faça isso. Aliás, você que é grande fã da banda Rebelde, daqui a pouco, aqui no Legendário, a gente vai ter um reencontro do Mika com a Lua, e eles vão jogar o exame de vista especial. Que o tema, você tá vendo as silhuetas aí, hein? O tema é viagem no tempo, máquina do tempo. Eles vão viajar pra várias épocas diferentes, hein? Você vai querer assistir, Camila? Vou sim. Agora você tá aí no seu cenário. Tá preparada pra fazer a cena? Estou preparada demais. Demais. Já estou com raiva já. Mas ele ainda não fez nada. Ela tá na fazenda, né? Você viu? Eu ainda não fiz nada. Ela tá lá na sua casa agora. Ela tá lá em casa. Tá, lá, tá em casa. Cara, lá em casa. Menina, vou dar uma vadora nos teus beiços, viu? Camila, você vai ler uma carta que o Eduardo deixou pra você. Só que quem vai ler é você com a sua voz, tá? Tá. É tipo novela isso aqui, gente. Isso aqui é filme de Hollywood. Ela vai estar lendo a carta, mas a gente vai ouvir a voz do Eduardo Costa. Aqui o negócio é chique, é Oscar, é Leonardo DiCaprio. Tá preparada, Camila? Tô preparada. Luz, câmera, ação. Ai, amor, tá aqui a nossa lasanha tão linda. Cadê esse boy que não chega? Ai, meu Deus. Uma carta ali. Só pode ser ele. Olha quantos doces tá fazendo. Vai atrasar, né? Uma carta. Ai. Agora, Edu. Eu sei que você deve estar me esperando aí para o nosso jantar. Mas aqui no momento eu escolhi um outro rumo para minha vida, sabe? E você ainda não está nele. Aliás, a sua lasanha tem gosto de meia usada. É muito ruim. Pronto, falei. Cretino, como é que tu faz isso comigo? Eu te amei! Eu passei a minha vida inteira! Planejando o nosso casamento! Os filhos! E tudo isso você jogou tudo! Você jogou tudo! Eu te odeio! Meu Deus! Olha, Eduardo, eu te odeio! E um quadro! Meu Deus! Meu Deus! Alguém segura essa pequena, a gente tá de brincadeira! Se faz uma jangada, viu? Ele tá dizendo que você é quem? Ela vai por fogo! Agora eu vou mostrar de uma vez por todas quem é a sapequinha! Uma salva de palmas! Não, ela pôs fogo de verdade. Alguém para essa menina. Produção, ela tá esperando pegar fogo de verdade. Que safadeza oculta alguém. Gente, que isso? Tá pegando fogo no centro. Oh, vocês estão malucos. Olha a cena aqui. Nossa, filme. Oh, gente, chama o bombeiro. Entra com o extintor. Oh, tô falando sério. Alguém apaga. Sai daí, Camila. Afasta daí. Sua maluca botou fogo no negócio todo. Gente, apaga esse fogo aí. Aê, nossa, que susto! Nossa! Vem pra cá, Camila! Ela é maluca, você viu só? Que foi isso? Meu, ela pulou como se fosse uma luta de luta livre em cima do seu pôster, cara! Pelo amor! Imagina, você chega em casa e dá de cara com uma dessa. Uma salva de palmas pra Camila Lantes! Fenômeno da internet! Barraqueira de marca! Olha! Que isso?
Socorro. Que linda que é você. Você foi muito, muito bem, cara. Tu viu? O barraco truou ali, viu? Barraco forte, ai, né? Meu bem, eu sou nordestina, tu quer o quê? Eu boto pra quebrar. Adoro. Foi fácil pra você fazer aquilo ali? Muito fácil, porque eu sempre faço barraco nos vídeos, né? Aí pra mim, toda semana, barraqueiro na internet, adoro. Foi fácil, né? Muito você fácil. Você botou fogo, sua maluca, botou fogo em cima das coisas lá, da comida. Lutei, menina, é porque traição é bicho nojento, a gente tem que meter a porrada também. Socorro, socorro. Apoiar. Quer dizer que o pai trai, a gente não faz nada. Apoiar. Pois eu jogo as coisas mesmo, quebro tudo, é isso aí. A Juju tá te amando, eu tenho certeza. Apoiadíssima, apoiada. Magrinha, pequenininha, mas vê a fúria de dentro, mulher, rapaz. Desse tamanho é pior, porque o sangue chega mais rápido na cabeça. Vem compacto, né? A força vem de uma vez, né? Meu bem aqui é queijo light. Adoro perigo. Camila, você é sensacional. Adorei. Uma salva de palmas pra Camila. Beijo, meu amor. Break, acompanha ela. Foi sensacional o seu barraco. Gente, tá vendo só? Gostaram da homenagem que a gente fez pro Pronto Falei? Gostou? Você viu, cara? Você viu que bonito? Quando eu escrevi essa música, eu não imaginei que ia desses barracos todos. Agora, uma coisa que você não imaginou quando você escreveu essa música...